Quantas caixas de suco tomou hoje à tarde? Tá certo, habilitação e RG, por favor. Mãe! Testes pra Academia K9 serão no dia 15 de maio. Eu acho que a oitava vez vai me dar sorte. Eu vou ser um desses caras com um desses cães. Você já não é qualificado em várias outras especialidades policiais? Eu tô pronto pra isso. E eu adoro cachorros. O departamento não tem dinheiro pra novos cachorros. Não precisa de um pastor alemão, não tecnicamente. Era um cachorro de rua. Fazia o que dava para sobreviver. Ela vai ser o primeiro cachorro de abrigo a entrar numa unidade de canagem. Tá bom. Olha só! Você quer entender o plano. Esse é o plano. Primeiro ela tem que ser um cão de família e depois um cão policial. Isso é incrível! Tá dormindo com ela? Sua esposa vai adorar isso.